Olá, segundo ano do Ensino Fundamental 1. Hoje a nossa aula é de caligrafia. Nós vamos estudar a lição 13, as sílabas G e G. São sílabas escritas com a letra G, mas que tem o som de J, da letra J, e é escrita com G. Vamos agora conhecer algumas palavras que são escritas. Gelo é escrito com G, aqui ó, gelo. Olha aqui onde tá o G, G com E. Girafa, escrito com G e não com J. Olha aqui, essa é a letra G e essa é a letra J. Quando eu falo girafa, vocês percebem que tem um som da letra J? Se escrever no lugar do G e colocar J, está errado. São palavras que vocês têm que memorizar, tá? É a letra G. Palavra girafa é escrita com G. Tigela, escrita com G. Não pode colocar o J, é G. Tigela é com G. Vamos conhecer outras palavras que é escrita com G, mas que tem um som de J. Gema é escrito com G, olha. Eu vou, ó. Gema. Girassol, também escrito com G, ó. Girassol. Relógio, escrito com G. Ó, relógio, tá? Não pode ser escrito com J. Agora, nós vamos escrever essas palavras aqui, ó. Gema. Gema. Girassol. Relógio. Bom, hoje a gente aprendeu palavras escritas com a letra G, mas que tem um som de J. Vocês vão pegar o caderno de caligrafia de vocês e vão escrever essas palavras para mim aqui, ó, no caderno de caligrafia. Gelo, girafa, tigela, gema, girassol e relógio. Vão escrever, tirar foto e postar para mim lá no WhatsApp, tá? A gente vai ficar até aqui. Um beijo no coração e até a próxima aula.